Boa noite, bom dia. O Super Fight está no ar e nesta madrugada de carnaval você vai conferir um debate todo especial envolvendo a belíssima arte do jiu-jitsu e a polêmica que mexe com as gangues que só pensam em brigas de rua. Vários mestres de artes marciais estarão daqui a pouquinho aqui dando as suas opiniões. Além disso, o programa traz também aulas de Kung Fu, Aikido, Wing Chun. Mas para esquentar os tamborins do Super Fight de hoje, começamos com a disputa do título brasileiro de boxe, com o paulista Jorge Arias enfrentando o capixaba Marcos Celestino. Um combate que, na verdade, não agradou o atual campeão brasileiro Jorge Arias, que fez de tudo para derrubar o adversário, que tinha 47 quilos mais do que ele. Não é mesmo, Zorero? Boa noite, bom dia. Boa noite, Gurian. Boa noite aos amigos do Super Fight. Hoje um Super Fight especial para vocês, primeiramente tratando a respeito de tudo isso que está acontecendo aí com as gangues de rua, com o jiu-jitsu gurião, uma matéria realmente especial que nós vamos apresentar aqui para vocês. Quanto ao boxe, exatamente isso. Jorge Arias, que é o nosso campeão brasileiro, tem 20 lutas, invicto em 20 lutas, 12 nocautes e tem feito um trabalho todo bacana. Só para vocês terem uma ideia, ele foi eleito o melhor boxeador da América Latina no ano de 98. E enfrentou o Marcos Celestino, que além de boxeador, é o atual campeão, é o atual presidente da Federação Capixaba de Pugilismo. Ou seja, ele faz um trabalho muito forte lá, se dedica a esse trabalho de organização e também aos rings. Mas não esteve muito bem, está muito, mas muito mesmo acima do peso, como vocês vão poder observar. A diferença de peso dele está mais ou menos como a minha para o Zorello, que treina todo dia. Mas vamos então a mais um combate polêmico aqui no Super Fight. Quem esteve lá de pertinho, conferindo soco a soco, foi o narrador do povão, Fernando Solera. Muito bem, meu povão brasileiro, no ginásio Bari Barione, o título brasileiro da categoria peso pesado vai ser posto em jogo. O campeão Jorge Arias, pesando 89 quilos e 900, vai enfrentar o seu desafiante do Espírito Santo da cidade de Vitória, Marcos Celestino. Suou gongo, vai começando o espetáculo. Título brasileiro disputa em 10 assaltos. Arias de calção prata, Celestino de calção negro. Nem precisaria dizer a você, né? Olha a força do homem. Jabeou uma vez de esquerda, soltou a direita em cruzado. E ele procura ir para cima do campeão. Arias ainda não definiu. Naturalmente, após passar desse primeiro round, é que o seu pai, o seu técnico, Santo Arias, vai definir a tática que seu pupilo desenvolverá a partir do segundo round. Mantém boa postura de guarda, Celestino. Arias ameaça entrar, entrou com a esquerda, não pegou. É, quem falava em moleza se enganou. A luta vai ser um pouco difícil. Há uma desigualdade muito grande entre os dois. Olha aí. A mão aberta. Advertência do árbitro para que o Celestino não solte o seu golpe de mão aberta, como ele fez agora. Ele entrou com um direto de direita, mas a mão estava aberta, a luva aberta, aí não pode. É, o Arias tem que bater embaixo. Opa, tentou o upper. Ele tem que bater embaixo mesmo, porque alcançar a cabeça do adversário no rosto vai ser um bocado difícil. O Arias chama a atenção de Marcos Celestino para o golpe alto, mas ele quer atacar embaixo. Estou percebendo isso. Luta de peso pesado mesmo, luta meio lerdona. Arias entrou direto de direita, depois ele cruzou a esquerda. Marcos Celestino tenta contra-atacar. Este é o segundo round. A luta prevista para 10 valendo o título brasileiro. É o terceiro round que você vai vendo aí. Jogando o braço esquerdo num jab meio esquisito, o desafiante Celestino. Imediatamente o clinch daqui para frente, eu acho que ele vai começar a cansar. É o que está parecendo essa história dele provocar o clinch em demasia. Vai chegando Arias. Ameaça soltar os seus golpes, Arias. A hora que ele acertar um golpe, vejamos qual será a reação de Marcos Celestino.
Arias ainda não encaixou um bom golpe. Arias vai levando outra vez Marcos Celestino às cordas. Pegou, pegou o cruzado de esquerda. Atingiu o queixo do desafiante. Lá de fora, Santo Arias manda que o Arias prossiga. Aí sou o gong. Entramos para o assalto de número 4 deste combate, valendo o título brasileiro peso pesado. Arias esquivou duas vezes. O pai manda que ele solte o jabe de esquerda. Ele soltou, não funcionou direito não. Tentou pegar na parte da cintura, também não acertou. Bate esquerda, bate bem. Pegou no ouvido do seu desafiante. Olha o Arias partindo, agora ele vai determinado. Atenção, ele vai determinado para tentar resolver o combate. Vai o campeão tentando, pegou que pegou forte a sair no baço. Bateu de direita fortíssimo, entra a esquerda também. Celestino vai começando a se preocupar com os golpes que vem muito rápidos da parte do campeão. E ele é um alvo mais ou menos fixo, ele é lerdo. Muito bem, vamos para o assalto número 5 deste combate previsto para 10. Jorge Arias, o campeão brasileiro pesado, aceitando a disputa do seu cinturão por Marcos Celestino. Marcos Celestino, muito mais forte, porém sujeito a um cansaço maior. Arias vai para cima dele, procura estabelecer a distância, desequilibra seu desafiante. Chega para cima outra vez, Jorge Arias, solta a direita. O treinador joga a toalha. O desafiante desiste do combate. O seu técnico atira a toalha. A plateia irrompe em vaias. Desiste do combate, Marcos Celestino. É como se diz na linguagem do boxe, o rapaz literalmente amarelou. Coisa feia, hein? Mas quem nunca amarela é você, que sempre está ligado nas aulas de Wing Chun apresentadas pelo mestre Léo Imamura.